Alô, galera de Barra do Corda, a todos os estudantes de terceiro ano de ensino médio. Venha participar você do Simuladão Mais IDEB, que acontecerá dia 13 de junho em todas as escolas estaduais da rede pública. É importante porque Ardalião ajuda a melhorar o IDEB da escola. Dom Marcelino ajuda a melhorar a aprendizagem. João Pedro ajuda no desempenho do Enem. Centro de Ensino. A escola que obtiver o melhor resultado será premiada. E o 11. Lembrando que ganha uma das notas do período de português e matemática. #MaisIDEB.